O dia 8 de maio marca o fim da Segunda Guerra Mundial em 1945 e a vitória da Força Expedicionária Brasileira ao lado dos países aliados. Para comemorar a data, o Comando Militar do Sudeste realizou uma solenidade em frente ao Monumento aos Ex-Combatentes, na Praça Carlos Gardel, em São Paulo. A cerimônia foi presidida pelo comandante da 2ª Divisão de Exército, General de Divisão, André Luiz Novaes Miranda, que reverenciou os heróis brasileiros que integraram a 1ª Divisão de Infantaria Expedicionária. Estamos homenageando todos aqueles que lutaram, os 25 mil que participaram desse evento, foram lá dispostos a entregar a própria vida, muitos o fizeram, e nos legaram a liberdade, a democracia. Na formatura, as crianças do projeto Exército Cantando entoaram a canção do expedicionário, ao som da banda do 2º Batalhão de Polícia do Exército. Composta por cerca de 25 mil brasileiros, a Força Expedicionária Brasileira lutou contra os países do Eixo, vencendo diversas batalhas, entre elas as de Monte Castelo, Montese e Fornovo de Taro. Isso é muito importante para o resgate da memória, para que os brasileiros entendam quanto importante foi a febre na Itália. Também com o objetivo de exaltar os pracinhas, como os ex-combatentes ficaram conhecidos, o Mausoléu da Febre, localizado no cemitério São Pedro, na Vila Alpina, recebeu novas bandeiras, placas, lápides e plantas. A revitalização foi iniciativa do senhor Douglas Ramos. A gente restaurou e pintou todo aquele espaço que é uma réplica do monumento votivo de Pistoia. Então ali tem uma força, um símbolo, uma simbologia muito grande para São Paulo. E eu acho que eles ali, hoje nós conseguimos ter um espaço para reverenciar os pracinhas, para cuidar dos restos mortais que estão lá enterrados. São 172 pracinhas.